estava a mãe dolorosa, junto da cruz lacrimosa, enquanto o filho pendia, enquanto o filho pendia. Mãe de Jesus transpassada, de dores aos pés da cruz, rogai por nós, rogai por nós, rogai por nós a Jesus. Rogai por nós, rogai por nós, rogai por nós a Jesus. Daquessas chagas sagradas, seja bem fundo cravadas, Senhor, em meu coração, Senhor, em meu coração. Mãe de Jesus transpassada, de dores aos pés da cruz, rogai por nós, rogai por nós, rogai por nós a Jesus. Rogai por nós, rogai por nós, rogai por nós a Jesus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Aqui estamos, irmãos e irmãs, nos encontramos na fé, contemplando Jesus que encontra sua mãe na sua caminhada pelas ruas de Jerusalém, sofrendo suplício da cruz. Aqui fazemos memória deste acontecimento. Somos convidados a contemplar tanto a dor de Jesus, o sofrimento de Jesus, como a dor de Maria, o sofrimento de Maria, a mãe. Olhemos com os olhares do coração para esta experiência vivenciada pelo Senhor, para o sofrimento de Maria, a mãe, ao ver o seu filho sofrer, carregar uma cruz na qual será crucificado. Diante da intercessão de Maria, o seu filho Jesus, coloquemos a nossa fé, a nossa devoção, a nossa esperança. Coloquemos diante de Jesus, por meio de Maria, da intercessão de Maria, um pedido sobre a nossa transformação do coração, para espiritualmente podermos vivenciar mais eficazmente este momento celebrativo, como também esta experiência destes dias, que nos chama a nos encontrar com o Senhor. Oremos. Ó Deus, quando vosso filho foi exaltado, quisestes que sua mãe estivesse de pé junto à cruz, sofrendo com ele. Dai à vossa Igreja, unida a Maria na paixão de Cristo, participar da ressurreição do Senhor, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém.
Leitura da carta aos Hebreus. Leitura da carta aos Hebreus. Cristo, nos dias de sua vida terrestre, dirigiu preces e súplicas, com forte clamor e lágrimas, aquele que era capaz de salvá-lo da morte, e foi atendido. Por causa de sua entrega a Deus, mesmo sendo filho, aprendeu o que significa a obediência a Deus, por aquilo que ele sofreu. Mas, na consumação de sua vida, tornou-se causa de salvação eterna para todos os que lhe obedecem. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus. Senhor, eu ponho em vós minha esperança, que eu não fique envergonhado eternamente. Porque sois justo, defendei-me e libertai-me. Apressai-vos, ó Senhor, em socorrer-me. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus. Sede uma rocha protetora para mim, um abrigo bem seguro que me salva. Sim, sois vós a minha rocha e fortaleza. Por vossa honra, orientai-me e conduzi-me. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus. Retirai-me desta rede traiçoeira, porque sois o meu refúgio protetor. Em vossas mãos, Senhor, entrego o meu espírito, porque vós me salvareis, ó Deus fiel. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus. A vós, porém, ó meu Senhor, eu me confio e afirmo que sois vós só o meu Deus. Eu entrego em vossas mãos o meu destino, libertai-me do inimigo e do opressor. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus. Como é grande, ó Senhor, vossa bondade, que reservaste para aqueles que vos temem, para aqueles que em vós se refugiam, mostrando assim o vosso amor perante os homens. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus. Salvai-me pela vossa compaixão, ó Senhor Deus. Louvor Cristo, palavra de Deus. Cristo, palavra de Deus. Feliz a Virgem Maria, que sem passar pela morte, do martírio ganha palma. Ao pé da cruz do Senhor, louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor.
Naquele tempo, perto da cruz de Jesus, estava de pé sua mãe, a irmã da sua mãe, Maria de Cleófas, e Maria Madalena. Jesus, ao ver sua mãe, e ao lado dela o discípulo que ele amava, disse à mãe: Mulher, este é o teu filho. Depois disse ao discípulo: Esta é a tua mãe. Daquela hora em diante, o discípulo a acolheu consigo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros irmãos e irmãs, caros fiéis, estamos hoje, nesta quarta-feira da Semana Santa, relembrando o encontro de Jesus com sua mãe. Estamos aqui fazendo memória deste encontro, como tradicionalmente, cada ano, nós assim o vivenciamos, fazendo aquela procissão, as mulheres saindo de um lado da cidade com a imagem de Maria, os homens saindo de outro lado com a imagem de Jesus. Esse ano isso não podemos fazer com a presença dos fiéis, senão somente as imagens conduzidas em carros, acompanhada com carro de som. Mas aqui nos encontramos diante da imagem de Jesus e Maria, relembrando este encontro de ambos nas ruas de Jerusalém. E somos convidados a meditar tanto o sofrimento de Jesus, dilacerado pelo sofrimento, como o sofrimento de Maria, a mãe, que nós chamamos mãe dolorosa, né? A mãe que encontra força em Deus, porque foi Deus que a suscitou desde o ventre materno para ser a mãe do seu filho. E quando Maria deu o seu sim a Deus, nem imaginava quanto sofrimento teria que enfrentar na missão que estava a assumir. Mas deu o seu sim, colocou-se diante daquele que a chamou e que a confiou uma missão divina, sagrada, de ser a mãe do seu filho, feito homem, instaurador do reino eterno e definitivo, um reino de libertação. E o sofrimento que ele experimenta é justamente como consequência da incompreensão, como também da inveja daqueles que não puderam fazer aquilo que ele fazia. Apesar de logo no início da missão de Maria aparecer profecias, assim podemos dizer, em relação àquilo que ela teria que enfrentar, né, na missão, mas ela não tinha clareza do sofrimento que ia enfrentar, a semelhança de encontrar o seu filho carregando um madeiro, uma cruz, e nele ser crucificado e morrer. Né? Nós lembramos as palavras do velho Simeão, que, dirigindo-se a ela, disse: Eis que uma espada de dor há de transpassar a tua alma. Naquele tempo ela não compreendeu. Hoje isso é compreendido justamente quando nós cristãos, vivendo a nossa fé
nesses mistérios, olhamos para toda essa realidade, né? Escutamos esse trecho do Evangelho de São João, que nos diz que perto da cruz na qual Jesus foi crucificado, estava sua mãe e outras mulheres, outras Marias, que tinham caminhado com ele, que tinham estado com ele, que tinham experimentado uma graça libertadora, vinda de Deus por meio de Jesus. Nesse trecho do Evangelho se destaca a figura da mãe, como também a figura do discípulo amado. E esta cruz, da qual estava perto Maria, com estes discípulos, era a cruz onde Jesus estava justamente crucificado para morrer, né? Certamente estavam lá de longe a contemplar os sofrimentos que Cristo passava na cruz, né? Como aquela mãe dolorosa que contemplava o filho naqueles tormentos. Diante disso, nós podemos nos lembrar de tantas mães como Maria, que às vezes padecem sofrimentos por conta do sofrimento dos filhos, sofrem por causa do sofrimento dos filhos, né? Às vezes que sofrem e que morrem injustamente. Jesus estava sofrido, e naquele encontro com a sua mãe, talvez nem tenha tido palavras para falar algo. Mas olha para a sua mãe. E ao olhar para a sua mãe, ele sente a dor da mãe. E a mãe olhar para o filho, sente a dor do filho. Ali, Jesus confia Maria, sabendo que está como que ficando para trás, se aproximando à realidade da morte, entrega Maria ao discípulo amado e o discípulo amado a Maria, que a tradição diz que é João, mas que numa interpretação teológica, exegética, podemos dizer que o discípulo amado é todo aquele que faz a vontade de Deus, como o próprio Jesus proclamou num dado momento. Quem é minha mãe? Quem são meus irmãos? São todos aqueles que fazem a vontade do meu Pai. Então, com isso, Jesus fazia um elogio à sua mãe, porque ela foi um modelo, no sentido de que soube acolher a palavra de Deus, a missão que Deus lhes confiou, e soube se submeter a ela até o fim, até as últimas consequências, né? Ninguém mais do que Maria foi tão fiel na missão que recebeu de Deus, né? Então, nós somos convidados a nos reconhecermos como o discípulo amado, e ao mesmo tempo somos convidados a nos fazermos merecedores de sermos os discípulos, discípulo amado. Na verdade, o amor de Deus expresso por Jesus é um amor que se destina a todos, né? A todos. Mas podemos dizer que experimenta mais eficazmente este amor aquele que faz a sua vontade, aquele que olha para Jesus como modelo de sua
caminhada de fé no mundo, como o seu Senhor, como de fato Maria assim viveu, né? Tendo Deus como centro de sua vida, e à medida que ia desenvolvendo sua missão, ia como que caindo a ficha do que significava a sua missão, do que tinha que passar e que enfrentar para fazê-la acontecer. Ela não tinha conhecimento dos mistérios que hoje nós temos, e portanto mais consciência e mais responsabilidade, no sentido de que devemos fazer a nossa parte para querermos ser amados, os amados de Deus, né? Sermos discípulos amados do Senhor. O que podemos dizer deste discípulo amado, né? O que podemos dizer dele? Não podemos dizer muita coisa, e ao mesmo tempo podemos, né? Porque se fala do discípulo amado, e então os outros não eram amados? E aí a questão vem justamente aí, né? Mas podemos compreender que aqui é uma forma utilizada pelo autor sagrado justamente para dar ênfase ao amor de Deus a todos aqueles que também a Ele têm amor. Que esse amor de Deus se manifesta na vida daqueles que procuram fazer a vontade de Deus, como Maria fez, e como talvez esse que o Evangelho fala do discípulo amado, deve ter feito a vontade do Senhor, justamente para merecer esse nome de o discípulo amado. Maria, aqui, podemos vê-la como um símbolo da Igreja. Quando diz, aí está a tua mãe, aí está o teu filho. Então significa que Jesus está entregando a mãe à Igreja, está entregando a Igreja à mãe, como aquela que vai fazer parte lá naquele núcleo cristão, que, de onde nasce a Igreja, podemos dizer, lá do Pentecostes, né? Maria faz-se presente ali como mãe da Igreja, porque era mãe de Cristo. E aí é nossa mãe, dada por Deus, pelo próprio Jesus, né? Nós somos como que hoje descendentes desses discípulos amados, chamados a venerar Maria como nossa mãe, e apesar de ela não existir mais fisicamente, mas estarmos acolhendo a Maria no nosso coração, e ao mesmo tempo contemplando nela os mistérios por ela vivenciado, como esse mistério do encontro com o filho sofredor, né? Ser discípulo de Maria, olhar para o seu jeito de viver a missão, de viver submissa à vontade de Deus, na dor, no sofrimento, significa assumir aquele jeito de Maria ser na nossa caminhada. Como esses discípulos amados, de fato demonstrarmos que o somos, também amando a Deus, amando a missão que Ele nos confiou, como Maria amou, procurando enfrentar cada dia a realidade, os obstáculos que aparecerem, para que, de fato, a missão que Deus pede de nós possa acontecer. Aí nos fala de cristãos conscientes, né? De cristãos que, de fato, para viver a fé, não se acovarda em nenhum momento, mas vai ser perseverante nesta caminhada, tendo justamente como modelo a pessoa de Jesus, também a pessoa de sua mãe, né?
Jesus é o filho que sofre, mas sofre consciente, né? E por várias vezes proclamou que deveria sofrer muito, deveria morrer, mas também deveria ressuscitar. Então, é o filho que sofre e que naquele encontro olha para sua mãe sem dizer nada, sentindo a dor dela, mas profundamente sentindo a sua dor. E aquela dor significava o preço, o peso dos nossos pecados, o peso na cruz, né? Com a morte. Consumar esta missão, de fato, submisso à vontade do Pai e à solidariedade com os seus irmãos mais novos. Todos nós podemos o considerar como nosso irmão mais velho, que se solidarizou conosco de forma muito generosa ao se submeter à vontade do Pai e a enfrentar toda essa realidade que nós estamos a vivenciar ou a fazer memória durante esses dias do sofrimento, da cruz, da morte. Mas o bom é saber que isto termina com a vitória, a sua vitória sobre todo o sofrimento, sobre a própria morte. João diz: daquela hora em diante, o discípulo a acolheu na sua casa. O discípulo acolheu Maria, aquela mulher que era ali também sua mãe, como ela tornou-se mãe dos outros discípulos, né? Mãe espiritual, mãe na fé. Foi acolhida na casa do discípulo, que teve a responsabilidade de dela cuidar. Jesus sabia que estava terminando o seu tempo neste mundo. São José, a estas alturas, já devia ter morrido, né? E o Senhor se preocupa com sua mãe e por isso a entrega ao discípulo, e ao mesmo tempo entrega o discípulo a ela para que um possa cuidar do outro. Na qualidade desse discípulo, da igreja como mãe, que tem Maria como mãe, nós somos convidados a estar acolhendo esta mãe, olhando para ela, cuidando dela, né? Com o nosso carinho filial, espiritual, pela oração, e ao mesmo tempo sentindo o cuidado que ela tem conosco, quando sabemos que ela age em nosso favor por meio da intercessão, né? Interessante que nós vamos ver em João, ele falar de Maria em dois momentos. É justamente este momento que nós estamos a refletir, e o outro momento, esse momento aqui é o momento final da vida de Jesus, aos pés da cruz. E o outro momento é nas bodas de Caná. Então aqui nós vemos o autor colocar Maria no início da missão de Jesus, diante dele, e no final da missão, para dizer que em todos os momentos da missão de Cristo, na sua caminhada, ela esteve presente, lá do começo até o fim. Então, lá nas bodas de Caná, ela foi intercessora, né, diante de Jesus, no momento em que ele dizia: minha hora ainda não chegou. Mas agora, nesse trecho do Evangelho, a hora de Jesus já chegou. Ele tem consciência disso e Maria também, podemos dizer, podemos afirmar. E também tem consciência disso porque já sofre a condenação do filho à morte, né? Maria é símbolo de nossas mães terrenas, né?
Nossas mães terrenas são prefigurações de Nossa Senhora. E nós podemos ver a figura de Nossa Senhora nas mães terrenas, justamente naquele cuidado, naquele zelo, naquele amor que elas demonstram para com seus filhos, mesmo que às vezes o filho não demonstre tanto assim esse afeto por elas, né? Encontramos aqueles que sabem retribuir o carinho, o amor, o afeto, o cuidado da mãe, também dela cuidando, mas encontramos muitos que não sabem retribuir o amor de mãe. Mas a mãe é sempre aquela que vai acreditar em dias melhores para a felicidade do filho e dela também ao lado do filho, né? Nossas mães terrenas devem ter como modelo Maria, né? E desde o começo da vida dos seus filhos, devem procurar orientar os seus filhos para que sejam filhos que a amem, a tenham respeito e cuide delas. E às vezes há essa preocupação, mas mesmo assim há uma contrariedade em relação a aquilo que o filho deveria demonstrar como afeto para a mãe, né? Assim como Maria sofre diante de Jesus, que sofre, né? A dor de Maria é a dor de tantas mães que hoje veem os seus filhos vítima da violência, vítimas da injustiça, vítimas da morte, às vezes sem merecer e de forma injusta, como foi a de Jesus. E nós, como discípulos de hoje, somos convidados justamente a rezar pedindo a intercessão de Nossa Senhora por estas mães. Também pedir a sua intercessão ao seu filho, por aqueles filhos que às vezes padecem sofrimentos à semelhança de Jesus e experimentam a morte injusta, a morte às vezes prematura. Vez por outra a gente está escutando isso por aí, né? Um inocente que morre simplesmente por causa da maldade daquele que quer matar, né? Hoje mesmo eu estava vendo uma notícia dessas, né? De um jovem que perdeu sua vida porque outro matou simplesmente por querer matar, sem ter motivo. E assim são tantos, mas também tantas outras realidades que causam sofrimentos. A marginalização, a exclusão social, né? A falta de políticas públicas que favoreçam saúde, educação, moradia, uma vida digna para tantas pessoas. E a falta disso leva tantas pessoas a viverem na indigência deste mundo, né? Nós somos convidados a pedir a Nossa Senhora que se compadeça, como se compadeceu do filho que sofria, destes filhos que padecem esses sofrimentos no mundo. Ela, como aquela que é a mãe dolorosa, mas que se tornou a mãe vitoriosa, interceda ao filho que sofreu os tormentos da dor, da morte ocasionada, provocada, mas que foi também vencedor de tudo isso, unicamente para dar dignidade aos filhos de Deus. Então, que a intercessão de Maria chegue ao coração de Jesus, sobretudo por estes irmãos e irmãs que ainda hoje padecem sofrimentos, morte, né, de forma maldosa e injusta. E pedir a intercessão de Nossa Senhora pelas mães que padecem vendo o sofrimento dos filhos, a morte dos filhos, também de forma injusta. A dor da mãe terrena é a dor da mãe do céu, né? A dor que a mãe sente em relação ao sofrimento do filho, a mãe terrena,
é a dor que Maria sentiu por Jesus. E é por isso que ela se torna a intercessora, porque neste mundo, vivendo neste mundo, experimentando esta realidade, ela sentiu na pele o sofrimento que sofre uma mãe por causa, a dor que sofre uma mãe por causa do sofrimento do filho. É por isso que nós a temos, a Igreja proclama como esta intercessora. Como Jesus também é intercessor diante do Pai em favor dos homens. É porque, feito homem no meio de nós, sentiu a dor e o sofrimento humano e só assim podem se compadecer. Mas essa realidade que estamos a refletir do sofrimento de Maria e de Jesus quer chamar a nossa atenção para que, assim como Maria, por exemplo, sentiu compaixão de Jesus, nós meditarmos sobre o sofrimento de Jesus, sobre a dor de Maria, né? Meditarmos, não somente neste dia em que fazemos memória deste encontro, mas cada dia da nossa vida, meditarmos sobre Maria, mãe de Jesus, e a condição de Jesus, filho de Maria, que durante esta semana fazemos memória de todos os acontecimentos que os têm como protagonistas, que nos alimentam na fé, que chamam a nossa atenção no sentido de querermos olhar tanto para um como para outro, como estes exemplos, estes modelos, para quem quer neste mundo de fato ser um cristão autêntico, vivenciador de uma fé que leve a sua própria edificação. A fé no Jesus sofredor e vitorioso. A fé em Maria é dolorosa, mãe dolorosa, mas também gloriosa. Esses dias estamos então a meditar esses mistérios e eles devem nos acompanhar cada dia da nossa vida, nos transformando, nos libertando, nos tornando mais humanos. Ser mais humano significa ter mais a capacidade de se solidarizar, de ser acolhedor do amor na vida, o amor que Deus manifestou na missão de Maria, na missão de Jesus. Então, se tornar alguém que manifesta esse amor na vivência da fé, traduzida nas obras, no relacionamento e na vivência de cada dia. Então que aprendamos isso com Maria, com Jesus, que aprendamos a sofrer na caminhada, na missão, por amor, pelo reino, pela nossa salvação, sabendo que não estamos sós, mas que contamos com a presença intercessora de Maria, com a força que vem de Jesus, que vem de Deus. O verdadeiro cristão que tem amor no coração sabe ser feliz e caminhar, mesmo diante dessa realidade, sendo feliz. Mesmo diante do sofrimento, como Maria sofreu, mas sendo feliz na vivência da fé e tendo a certeza de que conta com a força de Deus, que chama a também nós sermos vitoriosos do sofrimento, das realidades terrenas que nos faz sofrer. E isso de uma forma plena, quando o Senhor nos chamar a estarmos plenamente com Ele e a contemplá-lo face a face. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Santa Cruz, remistes o mundo.
Simeão os abençoou e disse a Maria, a mãe de Jesus: este menino vai ser causa tanto de queda como de reerguimento para muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição. Assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Quanto a ti, uma espada te traspassará a alma. Sua mãe, porém, conservava no coração todas essas coisas. Na via sacra de Jesus, aparece também Maria, sua mãe. Durante a sua vida pública, teve de ficar de lado para dar lugar ao nascimento da nova família de Jesus, a família dos seus discípulos. Teve também de ouvir estas palavras: quem é a minha mãe e quem são os meus irmãos? Todo aquele que fizer a vontade de meu Pai, que está nos céus, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Pode-se agora constatar que ela é a mãe de Jesus, não só no corpo, mas também no coração. Ainda antes de o ter concebido no corpo, pela sua obediência, concebera-o no coração. Fora-lhe dito: hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho. Será grande. O Senhor Deus dar-lhe-á o trono de seu pai Davi. Mas algum tempo depois, ouvira da boca do velho Simeão uma palavra diferente: uma espada te há de trespassar a alma. Deste modo, ter-se-á lembrado de certas palavras pronunciadas pelos profetas, tais como: foi maltratado e resignou-se, não abriu a boca, como cordeiro levado ao matadouro. Agora tudo isto se torna realidade. No coração, tinha sempre conservado as palavras que o anjo lhe dissera quando tudo começou: não tenhas receio, Maria. Os discípulos fugiram. Ela não foge. Ela está ali com a coragem de mãe, com a fidelidade de mãe, com a bondade de mãe e com a sua fé, que resiste na escuridão. Feliz daquela que acreditou. Mas quando o Filho do Homem voltar, encontrará fé sobre a terra? Sim, agora ele sábio encontrará fé. E esta é, naquela hora, a sua grande consolação. Santa Maria, Mãe do Senhor, permanecestes fiel quando os discípulos fugiram, tal como acreditastes quando o anjo vos anunciou o que era incrível, que haverias de ser Mãe do Altíssimo. Assim também acreditastes na hora da sua maior humilhação. E foi assim que na hora da cruz, na hora da noite mais escura do mundo, vós vos tornastes Mãe dos crentes, Mãe da Igreja. Nós vos pedimos, ensinai-nos a acreditar e ajudai-nos para que a fé se torne coragem de servir e gesto de um amor que socorre e sabe partilhar o sofrimento. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vê a dor da mãe amada que se encontra desolada com teu filho em aflição, com teu filho em aflição. Pela Virgem dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, bom Jesus, perdoai-nos, bom Jesus. E assim nós vivenciamos este dia, esta noite, este momento meditativo diante das imagens de Jesus e de Maria, que com certeza do céu também estão a vivenciar este momento com toda a Igreja em todo o mundo. Amanhã, quinta-feira, a celebração da Ceia do Senhor será às 18h30 também, né? Então, participe conosco, rezando e alimentando-se espiritualmente amanhã também. Esperamos que esta experiência de hoje, contemplando Jesus, contemplando a Mãe Dolorosa, contemplando este encontro, tenha nos ajudado a nos aproximar mais de nosso Senhor, de Nossa Senhora, tenha nos ajudado a olhar para dentro de nós e ver o que precisamos vencer para manifestarmos amor como Jesus manifestou esse amor com a sua entrega, como Maria demonstrou este amor na submissão neste serviço, a este serviço em favor de Deus, em favor de Jesus, né? Tudo isso para nos ensinar. Então, que de fato aprendamos com eles a sermos servos do reino, servos uns dos outros, especialmente daqueles que sofrem e que precisam de auxílio. Com a nossa, também a nossa oração por estes irmãos que assim vivem no mundo. Agradecemos a companhia de todos neste dia. Agradecemos a toda a equipe que hoje esteve aqui para limpar a igreja, para preparar este espaço celebrativo e torná-lo mais agradável para este momento. Então, muitas pessoas, não vou citar o nome porque são muitas pessoas, né? Mas agradecemos a todos que aqui estiveram e que, como Maria, dando o seu sim, fizeram este serviço em favor da Igreja. Agradecemos àqueles que indiretamente também contribuíram e estão contribuindo para esta vivência destes dias. Aqueles que conduziram as imagens, Nossa Senhora lá do Conjunto Pôr do Sol, conduzida
conduzida pelo carro de Raimundo e Lúcia, lá do Pôr do Sol. A imagem de Jesus conduzida pelo carro de Ayrton, né, e contando com os carros de som de Neto e de Salustiano. Então agradecemos a todos eles que pela fé e também por pertencer à igreja, disponibilizaram também o seu serviço. E gratidão àqueles que rezam conosco e que venceu estes momentos virtualmente, né? Que nosso Senhor e Nossa Senhora nos ajude cada vez mais a crescer na fé, no amor e no serviço ao reino de Deus, na solidariedade para com os irmãos, sobretudo os sofredores e injustiçados. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora das Dores, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. Gratidão a todos. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Quanta dor existe em teu peito, pela espada que transpassará o coração. Verás teu filho puro e santo, despojado de seu manto, suspenso no madeiro de uma cruz. Virgem das dores, nossa luz, suporta as dores que a alma